Pessoal, 13 horas 10 minutos, 13 e 10. Eu vou mostrar aqui pra vocês, pessoal, o calor que tá aqui agora, nesse exato momento, aqui em Cambé, Paraná. Olha só, pessoal, 37 graus, olha só, 13 e 10, 37 graus, certo? Pessoal, vou lá pro posto. Vamos voltar lá pro posto, porque canhoto hoje aqui não libera mais. Certinho, pessoal? Então, bora lá pro posto, porque aqui hoje não dá mais nada. Só segunda-feira para liberar um canhoto. Não sei como é que pode um negócio desse enrolar tanto assim pra entrega de canhoto. Bora que bora. Já avisei a empresa que eu tô voltando pro posto. Que hoje não vai dar mais nada aqui não. Tarde de sábado, 16 de março de 2024, quente pra caramba aqui no estado do Paraná, cidade de Cambé. Fazer o retornozinho aqui. Vai demorar um pouquinho. Tanto de carro que tá vindo ali. Vou fazer o que, né? Já que não tem o que fazer, ficar ali nesse pátio desse cliente aí mufado, não vou não.
Você tá doido? Vamos embora lá pro posto. Bora lá de novo pro posto. Sapucarana, Maringá, saída para a esquerda, Rolândia para a direita. Semana vai ser por aqui. Final de semana vai ser no posto Capanema, Rolândia. Grandiosamente vocês. E aos convidados também aí. Ainda sei que ainda não foi ao ar aí o vídeo, né, do casamento do religioso, mas acredito que por esses dias
pessoal? Por esses dias aí, não vai demorar, viu? Descendo ali pro posto, posto Capanema, né? Posto Capanema, eu acho. Não tô bem lembrado o nome, mas deve ser. Então, vamos aguardar por ali. Não sei se a empresa vai mandar eu fazer algum carregamento, né? Ou se vai aguardar sair os canhotos primeiro para depois fazer o carregamento. Mas enquanto isso a gente fica no aguardo ali no posto. Se a gente acha um lugarzinho bom ali de novo pra ficar.
Pessoal, agradecer a todos vocês do canal aí mais uma vez pela atenção. Muito obrigado pela atenção aí. Que Deus abençoe a cada um de vocês grandiosamente. E tamo aí, né? Tamo aí, vamos ficar por aqui. Vamos ficar por aqui hoje. Né? Não consegui pegar os canhotos ontem, nem hoje. Vai ficar aí pra segunda-feira mesmo. Certo, meu povo? Um abraço a todos. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo.